É um novo caso. Está a decorrer um tráfico de... Deixaram rapidão. Mais tarde. Eu tenho de ser da hora de ser. Ah, acho que o vosso táxi está a chegar. Queres que encontremos o teu talismã? Tudo bem. Mas o que é um talismão? Por aí dizemos: olá, doutora Margarida, foi a senhora que fanou o talismão da sua... E agora, como é que vamos dizer à Jaya que o seu talismão... E se o santagista? Pronto, agora é só visionar isto no nosso olho escritório. E este ano estou preparada, alerta e totalmente concentrada. Especialmente de quem tem uns olhos verdes melhoso. Melhor. Desta vez... Quanto a ti, Jaya, podes falar-nos acerca da borboleta? Queres vir até ao centro? Ah, até ao estrado. O que é o estrado? Não vi. Estou disfarçado de... Deixa-me examiná-lo com o meu Miss Crocop. Isto é o Sari da Sanita? Isto é o Sari da Sanita? Isto é o Sari da Sinita? E tu tiras novas? Este caralho para... Este é um carro em... Depois, Sally, não me queixes. Querias...